E aí galerinha, quem fala aqui é o Kotaro Hitokiri, apenas um vídeo para vocês. Resolvi trazer esse jogo que achei a arte diferente. Felizmente vimos aí que não tem legenda em português, que é uma pena, que o jogo parece bem da hora. Mas em si, dá pra jogar, né? Esses jogos chineses, galerinha, são bem feitos, né? Realmente o que falta mesmo é só realmente só falta uma legenda em PTBR, né? Isso gasta magia, né? Ok. Tá, a gente tem o inventário, temos runas, missão. Um minuto de configuração. Vamos ver aqui. Não, eu queria usar essa katana aqui. Não posso usar, não? Ah, certo. Habilidade passiva. É, por ser um jogo chinês, né, galerinha? Então a gente sabe que a arte vai ser bem bonita, a música também, mas o que vai faltar realmente é só a legenda mesmo, pra gente entender um pouco mais da história. Mas dá pra jogar. Ok, shopping. A gente tem que ter moedas, né? Eu tenho 145 só. Isso aqui seria bom, hein? Mas tem que ter grana. Ah, claro. Tá, esquiva eu não posso usar sempre, né? É melhor.
Tá, essa esquiva, ela demora um pouco para poder usar, ó. Tá vendo? Ela demora bem um tempinho aí. Mas o jogo é bem promissor, galerinha. Que lojo demorado. Bom, vamos lá, né? Bom, ele não consegue alcançar ali, né? Nossa, que desvantagem absoluta essa? É bem difícil, tá? Meu amigo. Nossa. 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 É, tinha que ser um jogo chinês mesmo, viu? Porque, porra. Difícil, viu? Não, meu amigo. Como é que mata tu, jovem? Nossa, ferrou. Tá certo.
Não? Ok, portão. Ok. Não, calma, acabei de chegar, né? Tem um mapa. Bom, como eu disse antes, galerinha, é um jogo que só faltava mesmo umas legendinhas aí pra ficar bacana, né? Mas pra quem fraga inglês, é de boa, né? A gente que não sabe muito, a gente só vai jogar, né, e curtir o jogo. Mas é um joguinho legal, um joguinho bacana. Vou ter que subir de novo. Tá, um Frostrevon, né? É, mano, você... é bem dificinho, hein? Oh, nossa, voltei pra lá, pra baixo. Ela tem cara de fácil, tá? Tinha um livro aqui, não era?
Então, eu não queria conversar com você não, doidão. Bom, como que eu tô jogando um jogo que não tá finalizado, eu acredito que até quando eu lançar esse aqui já esteja pronto o jogo. Precisa passar nele pra negociar? Não, né? Não. Beleza, vida. Tá certo, só pra morrer uma vez. Tá certo. Vocês gostam de conversar, hein? Nossa Senhora. Thank you.
Pronto? Bom, galerinha, eu acho que deu pra gente pragar esse joguinho aí, hein? Mas mesmo é só pra vocês conhecerem. É um jogo até promissor, mas realmente o que falta mesmo é um PTBR aí ou um espanhol aí pra poder ter um pouco mais noção do jogo. Que o jogo tem bastante diálogo, hein? Ok, habilidade passiva. Você só espera pra atirar na gente, né? Vocês é esperto. Habilidade aqui é boa, hein? Mas não tem grana. Vou acabar morrendo. Tô vendo isso. Cavalinho perigoso, hein? Opa! Thank you.
E tem mais nada? Vê se dá para ir para cá. Ah, tá certo. Meu amigo, você gosta de ser difícil, hein? Beleza. Bom, estão com umas três habilidades passivas. Então, vamos ali. Por onde que a gente tem que ir pra cá? Não, aqui é descer, isso mesmo. É isso aqui. Trancado. Vamos lá no boss fight, né?
Nossa, meu amigo. Tomei uma só. É dificinho, viu? Bom, galerinha, então é isso aí. É um jogo rápido, só para mostrar para vocês. Um jogo bem promissor aí, mas é bem dificinho, tá? Bem dificinho mesmo. Bom, galera, então é isso aí. Espero que vocês tenham gostado ou não. Deixa aí no comentário, dá um tapa no like para ajudar o canal. E é isso aí. Kotaro Hito Kiri saindo aqui. Falou, até mais. Fui. Thank you.